Esse vídeo é um recorte de uma live realizada em 7 de março de 2021 no site roxinho.tv/muralcientifico. Eu não posso falar o nome, senão o YouTube me sabota, mas enfim, vocês sabem qual site que é. Então me segue lá também para mais lives como essa. Que eu me qualifiquei pro Star City Open, que é um torneio grande de Magic. Ele tá valendo até 1.500 dólares, se não me engano, pro primeiro colocado. Aê, ganhamos! Primeira vitória, chat! A Isa tá perguntando sobre o spray de contra a Covid de Israel. Posso? Vamos lá. Esse spray eu vi meio por cima também. Vamos pesquisar juntos. Ele é um remédio que tá sendo... um tratamento que tá sendo desenvolvido. Porém, ele ainda não foi testado. Ele ainda tá em processo de desenvolvimento. Então, tipo, não é o negócio ideal pra gente... Como se diz? Pra gente tá investindo nesse momento. Ó, com esse spray nasal, ExoCD24, desenvolvido em Israel contra a Covid. O que ele é? Ele é uma preparação inovadora baseada em exossomos enriquecidos com CD24, que é administrado por aspiração direta para os pulmões para erradicar a tempestade de citocina resultante do coronavírus quando causada a Covid-19. Então, na verdade, ele não chega nem a ser algo contra o vírus em si, mas ele vai combater a inflamação que esse vírus vai gerar. Ele é quase como se fosse um anti-inflamatório para o pulmão, basicamente. Mesmo que as vacinas façam seu trabalho e mesmo que não ocorram as novas mutações, de uma forma ou de outra, o coronavírus permanecerá conosco. Para isso, desenvolvemos medicamento exclusivo, o ExoCD24, um desenvolvimento sem precedentes, aproximadamente 6 meses desde o momento que a ideia foi concebida, a tecnologia inventada, até que foi testada pela primeira vez em humanos na primeira fase clínica. Beleza. Ele parece ser um medicamento interessante, ele não é, assim, a gente não tá necessariamente falando de algo falso, tá ligado? De uma farsa ou algo assim, como era a questão, por exemplo, da cloroquina. Mas, a grande questão nesse momento é que não é onde a gente deveria estar investindo a maior parte do nosso dinheiro. A maior parte do nosso dinheiro tem que ser investido agora em vacinas. Especialmente porque esse produto não está finalizado. Então ele pode muito bem não ter resultados eficazes. Doutora Shiran Shapira, diretora do laboratório do professor Arber, que pesquisa a proteína CD24 há mais de 2 décadas, explicou que a droga é baseada em exossomos, que são clivagens que são liberadas pela membrana celular e usada para comunicação intercelular. Basicamente, exossomos são uma mensagem que as células mandam uma para outra. Um aviãozinho de papel, uma cartinha que elas mandam uma para outra. Eles enriqueceram esses exossomos com a proteína CD24, que ela é expressa na superfície da célula e ela regula o sistema imunológico. Então, realmente, é basicamente um anti-inflamatório. Preparado é administrado por inalação uma vez ao dia, apenas durante alguns minutos, durante 5 dias. A singularidade da preparação é um mecanismo duplo que atua para inibir a ação da via, levando a tempestade imunológica e secreção de múltiplas citocinas. A preparação vai direto para o coração da tempestade. É, ela tem essa vantagem de que ela vai direto para o pulmão, porque ela é administrada por via nasal. Então, ela acaba agindo direto no lugar. Diferente de vários outros medicamentos, que você precisa, por exemplo, ingerir, daí ele vai pro seu sistema digestório, ele é absorvido pro seu organismo, e daí que ele vai agir no lugar. Nesse período, ele já perdeu boa parte da concentração que ele tinha. A passo que esse aqui, você manda direto pro pulmão via inalação, então é uma via mais direta. Dizem que não tem efeitos colaterais, tipo, tudo muito bonito, tudo muito legal, mas precisa ser testado. Quando for testado, aí a gente vai poder dizer se ele é esse milagre todo ou não, e aí a gente pode pensar em comprar ou não o negócio. Mas, por enquanto, ainda tá muito cedo pra gente tá se animando com isso a esse nível, entende? Como o governo tá fazendo. Ó, o presidente Jair Bolsonaro informou que o Brasil deve participar da fase 3 do teste. Até aí, ok. Acho super legal a gente vir testar esse negócio aqui no Brasil, sim. O problema é se a gente começar a botar dinheiro nesse negócio. Dinheiro que a gente não tem. O problema é se virar outra cloroquina, sabe? Outra coisa pra justificar tentar fazer um investimento absurdo, em vez de investir no que a gente sabe que funciona, que são as vacinas, que já estão testadas e comprovadas. Então, basicamente, é essa a questão do spray nasal de Israel. Perdemos. Tá, ele ganhou outro turno. Vamos conceder de uma vez, vamos pra próxima, vai. Tá, ele limpou meu campo. That's bad.
Não, mas tudo bem, ganhei. É só atacar agora com isso aqui. Ok. Beleza. Agora a gente tem que ganhar estando no draw, ou seja, jogando depois dele. Que aí é o desafio, mas tudo bem. É, GG, perdi, agora ele mata o meu anão, bate, é isso aí. Vamos ver. É, morri, tá. Ah, isso que eu comecei no play. É, gente, mais maus sinais. Mas tudo bem. É, acabou, não, só concede. Perdeu mais uma, o sonho está prestes a acabar, meu pessoal. Não tem a remoção? Por favor? Ele tem, tá. Claro, lógico. Porque ele não teria tudo que ele precisa. É, concede, não tem o que fazer. Vamos lá, próximo. Ah, você tá de sacanagem com a minha cara, bicho. Mas você tá de sacanagem com a minha cara. É isso, beleza, já vi o suficiente. Ah, é, não foi dessa vez, meu povo. Mas tudo bem, eu já não tava com grandes expectativas mesmo, porque eu tô voltando pro Magic agora, tá ligado? Então, tá tudo bem, acontece. Mas é isso. Beijo, gente, e até a próxima! E essa é a parte em que eu peço pra você ajudar o canal. Você pode fazer isso de várias maneiras, todas elas vão estar aqui no comentário fixado. E se você mandar uma mensagem via Pix para muralcientifico@gmail.com, eu leio essa mensagem aqui nesse bloco. E a mensagem de hoje é: ajude o Mural Científico! E se você ainda não cansou de mim, vai estar na tela alguns vídeos pra você continuar assistindo aqui no canal. Muito obrigado e até a próxima!